No... Declaro aberta a sessão história. Sessão história de remoto. Passaremos no dia. Não há coro, então vou encerrar a sessão para a próxima semana. Antes de encerrar, convoco a sessão para a próxima terça-feira, dia 3 do regimental. Às 11 horas, nós teremos uma reunião em homenagem ao Corpo de Bombeiros.